meu canal Luan Produções. O assunto de hoje, galera, eu vou mostrar para vocês onde se deu início às obras do açude Estevão Marinho e Mãe d'Água. Confira só comigo aí nas imagens. Estou aqui no açude Estevão Marinho, onde eu vim mostrar para vocês onde deu início das obras de recuperação dos dois açudes, Estevão Marinho e Mãe d'Água. Confira só comigo aí nas imagens. Galera, fico com isso. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.